Show. Você tá na minha sessão já, Elton? Não, já entrei, já saí. Aí saiu por quê? Eu tô procurando uma vazia. É, acho meio complicado de encontrar, mas se encontrar, você me A fala aí. gente acha. Toda vez que a gente procura, acha. Quanto custou essa roupa aí? 245 mil, acho. Eita Mas se você lasqueira. fizer todas as partes da arena de guerra, eu acho que libera. Eu jogo pouco arena. A arena eu praticamente não jogo. Beleza, comprar Moamba. Colete o carregamento de bens pirateados. Tá comprando de quantas caixas? Uma. Tô sozinho. E entrei na sua sessão de novo. They got the product in the back of a truck. Pick it up and get it back to the warehouse. If something comes up on the drive, deal with it. O produto tá na traseira de um caminhão. Ai, caramba, a árvore me desviou pra eu bater no prédio, que sacanagem. Já viu o novo controle do PlayStation 5? Um pouquinho maior do que o do Já, PlayStation muito 4 doido. e mais pesado também. Muito massa. Eu tô só pensando no preço que eles vão cobrar. Ah, eu imagino que deve ser pelo menos uns 5 mil. Eu também tô pensando nisso aí. Esse o 4 veio a partir de 3.999. Meu, eu vou dividir em 50 vezes. Eu vou dividir em duas gerações. Como assim, duas gerações? A botar sua filha para pagar? Eu vou pagar uma parte, quando eu morrer, ela termina de pagar. Pronto, resolvido. Nada. Como é que abre o caminhão de valores? É com a escopeta? Não, é só você entrar e uma dirigir. adesiva. Ah, tem que dirigir, é? Paia. Oxe, esse Achei. bebo que acabou de entrar aí. Acorda, rapá. Oxe, já tá acordado há muito tempo. Aposto que não escovou nem os dentes. Esse bafo Escolar o dente pra quê? vai diluir o fone. Daqui a pouco tá falhando. Escovar o dente é pra quê mesmo? Isso Pra aqui não é cair a vício. boca, eu acho. Tá com quantos milhões já, Aleph? Eu tô com 8.600. Só isso? Esse tempo todo jogando. Só, mas tem um Essa detalhezinho, né? miséria. Eu tô com as dois galpão de Moamba cheio, a boate tá cheio, o bunker tá cheio. Então só aí eu já vou para 15 milhões. E aí, vai comprar o quê com o dinheiro? Vou esperar o motoclube ficar em promoção para poder comprar os esquemas de motoclube. E deixa eu ver o que mais. 15 milhões, você compra o motoclube agora e ainda sobra E o um monte de Ferrobyte. grana. Dá pra você É, comprar mas se eu os dois comprar no agora. preço de agora, tunar o máximo, ainda sobra muito dinheiro. Pois é, mas aí eu vou gastar mais, né? Ah, tá, você quer o dinheiro só pra guardar, então. Não. Eu quero dinheiro pra. Eu tô no projeto igual o meu Trout. Ele tá no rumo aos 100, eu tô no rumo aos 50 ainda. Ah, tá. Aí quando chegar nos 50 milhões, você vai pro 100. Quando chegar nos 6, você vai pros 200. Exatamente. Essa Entendi. é a ideia. Isso é um objetivo de vida muito bacana. Só acumular e não gastar.
Não, eu vou gastar, mas eu vou gastar quando tiver em promoção. Bom, como eu já comprei tudo que eu preciso, não preciso ficar juntando, não. Você tá com quanto? Deixa eu ver aqui. 4.600 na conta, mais 205 no bolso. É, dá pra tomar um lanche. Dá pra o Janjão comer um misto.